Sabia que no São Paulo da Sorte é muito mais fácil de ganhar? Todos os prêmios incríveis são só pra você que mora aqui em São Paulo. E você não concorre com o Brasil todo. Por apenas R$2 nesse domingo, você pode ganhar um super carrão mais uma linda moto de uma só vez. É um Nivus Comfortline mais uma CG 160 Start só no quarto prêmio. E ainda tem muito dinheiro. Comprando este título, você pode contribuir com o Instituto Ronald McDonald. Prêmios incríveis por apenas R$2. É só aqui no São Paulo da Sorte. Custa pouco sonhar.